Sinal, mas o que mais adoro em ti é o tal canal. Adoro a tua voz, a tua escrita, a tua oral. Mas o que mais adoro em ti é o tal canal. Adoro o teu olhar, teu gaguejar, teu ar fatal. Mas o que mais adoro em ti é o tal canal. Adoro a tua grelha, a tua tacha, o teu jornal. Mas o que mais adoro em ti é o tal canal. Tal canal. O tal canal. Teu andar, teu ondular, sem nos retar, mas o que mais adoro em ti é o tal canal. Adoro os teus botões e etc e tal, mas o que mais adoro em ti é o tal canal. Adoro assim ligar-te e desligar-te no final, mas o que mais adoro em ti é o tal canal. Adoro e em geral dá-me a impressão que faço mal, mas posso logo só sentir sem o tal canal. Tal canal. O tal canal. Esta gajada ao princípio é só profissionalismo. Agora para me estar a acabar, piram-se. E atrasam-se. É que as pessoas são muito malzinhas. Olá, sensacionais. Estás aqui a conhecer? Sim, menina. Tão bons estão. Hoje vamos falar... Olá, estão às ordens. Eu cá para mim estou bem, graças a Deus, a fazer desta. São de gente, querida. Muito hoje obrigada, vamos falar do Réveillon. Eu adoro Réveillons. Acho que a passagem do ano é uma época maravilhosa, não acho, Emília? Eu acho, menina, podia era despachar-se, talvez, que eu hoje vou ao cinema e nem queria assim a modos que chegar tarde. Vai passar a passagem do nosso cinema. Vou sim, menina. Ai, que pirosa! Que horror! Pois vou, menina, vou com a minha prima de lá, depois mais que tenho. Pior que há! Passar passagens de anos de cinemas, Emília. Então, menina, então gosto de ir, vou ver um filme indiano, olha que é. Eu já apostava, eu tinha a certeza, só podia ser um filme indiano. Ah, mas a menina não julgue assim, agora venham aqui ver um cinema e mais nada, aquilo assim para ir pela meia-noite, aquilo para tudo e a gente dá uma bailação. Que horror! Que porquê, menina? A menina está lá o conjunto. Deixa-me rir, que eu gosto de rir, senhora Madame Tassi. Ria lá. Vocês param à meia-noite para dançar? Pois paramos. Pirosa. Pirosas não, está lá o conjunto do Kim Costa, que é um homem que até tem um acordeão eletrónico. Aquilo é coisa que se pode ouvir, menina. Odeio acordeão. Ah, acho que é o pior que há. Ah, está bem, acordeão. Aposto que tem uma ceia. Pois tenho. Pois tenho, menina, pois tenho, que aquilo é uma coisa a sério, que depois serve-me e depois voltas das 2 da manhã. Servem até... Mas eu nem tenho que estar aqui a dizer isto. Mas está bem, pronto, olha. Servem pão de leite com fiambre e um bocadinho de manteiga. E mais cerveja branca, cerveja preta. Ai, branca não há, por acaso não há. Branca não há. Nada. Bem, para hoje vamos fazer uma receita que eu adoro, que é a banana flambée. As bananas flambées é uma receita que é sensacional para as passagens de ano. Para fazer bananas flambées, é preciso ter imensas bananas. Nós, a minha família, portanto, as famílias todas da parte da mãe e do pai, fazíamos imensas bananas flambées numa quinta que tínhamos na Angola. Angola, como sabem, era nossa, roubaram-nos tudo, foi uma pena. E a nossa quinta era enorme, era entre Mutamba e Lipunga. A menina sabe... Espera aí que ainda não acabei. Vai-se a caminho de Lipunga, como quando vai para o Lissoto. Corta-se à direita para Chicanca. E fica mesmo antes de chegar a Liteca. Está bem. Então, Angola.
Não, ah, isso eu não conheci. Mas diga lá. A menina ia-lhe dizer, sabe quantos sons é que o Kim Costa tira lá do acordeão? Oh, mulher, parca a história do Kim Costa e o acordeão. Odeio o acordeão. Para fazer bananas, é giríssimo que as bananas são plantadas como as batatas. Portanto, a banana cresce dentro da terra, depois é tirada da terra e faz-se um vinho com a banana, que é o vinho abananado, que é sensacional, que é igual ao vinho abafado, só que é muito mais amarelo e muito mais espesso. Olha, ele imita trompetes, olha lá, aquela coisa que vai... Aquilo de vara, assim, oh, piano, imita o acordeão eletrónico. Elas não sabem, não pensam, são mentiras, muito singelas, muito solteiras. A mina não interessa uma concertina. Nada o acordeão eletrónico. Não é uma concertina, é um acordeão eletrónico. Afim. Agora estão-me a perguntar lá em casa, como é que se faz as bananas flambias? Primeiro, põe-se as bananas em cima da gralha e depois tem de ser álcool, passa-me o álcool. Sim, menina. Porque é o álcool que vai dar às bananas o sabor a colónias. Há até quem chama o álcool água de colónias. Ou água das colónias que nos roubaram menina, tudo, porque... como sempre esquece. Porquê que a menina não vem com a gente ao Revelhão? Não vou... Oh! Ai, que horror! Qual foi? Oh! Ai, menina, o que é que foi? Fala da babica! Ah, credo! Pronto, menina, tá... Por amor de Deus, nunca se esqueçam de pôr imensa babica nas bananas. Porque bananas sem babica... É o mesmo que papicas em bananas. Onde é que a menina também tinha a cabeça para não se lembrar de ter isso já assim prontinho e feito? Tinha na vossa piruzice do vosso rebelhão, era incapaz de ir. Olha, a menina podia vir aqui, até nem se paga. Eu sou conhecida de lá do fiscal, que ele por acaso até é lá da minha terra. O fiscal nem me deixa pagar, diz-me sempre, ó, oh, senhora, entra com as suas amigas, com a sua gente, entra não que nem paga não nada. Não se paga, certeza. Mas não, menina. Ai, estava a pensar a apetecer ir. É, menina. A menina gosta de acordeão. Adoro acordeão e adoro. Sabe o que é que eu gosto mais nos filmes indianos? Uhum. São aquelas cantigas ao princípio, quando passam as legendas. Como são giríssimos, que eles falam. Ai, um ling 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 não bom dia. Um ling ling. Não é? Obrigada. Eu gosto de rir, só eu mandamos a xeripinho. Vamos despachar no estado das bananas flambias, que eu tenho de ir para o Réveillon. Vocês já sabem, usam as bananas, depois põem um fósforo e... Oh, menina, não estava a gente ir embora, menina. Se tiverem um fogo em casa, ponho um imensa paprika. Vamos para o Réveillon. Vês, antes que comece a ver o menino. Eu gosto de rir. Nos Armazéns Garcia, troca o seu novo televisor a cores por um velho e histórico TV a preto e branco. Entregando o seu TV a cores e a quantia simbólica de 25 mil escudos apenas, você poderá escolher o velho receptor a preto e branco que quiser. Eu não estou a tempo de desistir. Não, pato, agora já pagaste. Olá, amiguinhos. Continuam vivos? Ainda bem. Ainda bem para vocês. Pior para os herdeiros, não é? Pois hoje vamos ter aqui, como de costume, a colaboração da nossa querida Isabel. Isabel. Olá, gajada. Tudo bem? Pois temos recebido imensas cartas de protesto a dizer para acabarmos com o nosso programa. Mas nós temos as costas quentes e vamos ficar aqui enquanto nos apetecer. Claro, diz muito bem, Isabel, diz muito bem. Olha, segundo creio, esta nossa edição hoje é dedicada essencialmente à correspondência. Exatamente, nós temos aqui várias cartinhas e vamos tentar ler algumas. Quer começar, colega? Com certeza, olha, até tenho aqui uma de um amiguinho de 200 anos, de Ponte de Sor, que nos manda a seguinte adivinha. Vejam lá. Sabem o que é que uma múmia diz para a outra? Ninguém diz que a minha amiga tem 2000 anos. Graça. Não tem. É péssima, não acho? Bom, eu também tenho aqui uma cartinha. Ora, vejamos. É de um amigo de Montalegre, Joaquim, de 134 anos. Ele vem fazer um protesto contra a fábrica de banheiras Clemente. Diz ele que quando escolheu a banheira no catálogo, estava uma menina nua lá dentro. E agora, quando recebeu a banheira, vinha sem menina. Oh. Engraçado. De facto, ele tinha toda a razão. Olha, mas temos aqui ainda outra cartinha, sabe? Esta é de Faro. E diz que apesar das chuvas, continua a ter falta de água. Tanta falta de água lá em casa, que o envelope da carta até vem preso com um alfinete.
Realmente anda aí muita, muita falta de saliva. Nós próprias já estamos a ficar com a boca seca. É verdade? E nós recebemos há bocado o ordenado e chegamos até à triste conclusão de que foi todo para o galheiro. Pede-se às meninas que não se afastem da linha do programa. Nós estávamos só aqui a contestar, porque realmente... Querem contestar, bom para casa, que isto não é sítio. Sim, mas ficar sem o 13º mês. Têm 30 segundos. Mas ainda temos umas 10 cartas para ler. O problema é vosso, bom, lê para casa. Então, mas lemos só 5 cartas? Tem 20 segundos. 20 segundos para 5 cartas? É impossível. Lemos só 3? 10 segundos. Pronto, então, depressa, lemos só uma. Lemos só uma. Ora, 10 segundos, ai, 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 ai. Queridas meninas, o vosso programa é uma grande... Ainda bem que faltavam só 10 segundos. Então pronto, amiguinhos, é tudo por hoje. Tivemos muito gosto em estar com vocês. Foi, não foi, Isabel? Foi, exatamente. Até à próxima. Até à próxima. Próxima semana. Até à próxima. Deus, tchau. Ai, se despreciou. Até à próxima. Quê? Pois, tivemos uns tempos mais velhos. E em seguida vamos ter uma... Em seguida? Em seguida ao quê? Passa para cá a cabeleira. Coisa, que mania, não deixa as pessoas brilhar. Cadeta sou eu. Faz favor, passas para cá a cabeleira. Oh. Tuas são tomazinhas. Deixa, não? Pois, connosco hoje aqui em Página 3, o astrólogo e vidente Kalinka, que nos vai fazer as suas previsões para 1984. Kalinka. Obrigado, desculpe. Ah, não tem importância. Ah, que difícil. Posso dizer uma coisa para a minha casa? Faz favor. Casa, oh Maria Adelaide, não te esqueças da bilha. Fecha a bilha de gás antes de saíres. E diz a... dá dinheiro a Maria Domingas para comprar as bananas. Dá-me licença. Hã? Posso perguntar? Ai, desculpe, faz favor. Faz favor. Kalinka, é muito difícil ser-se vidente. Bem, ser-se vidente é evidente que é difícil. Uhum. É difícil, primeiro é preciso muitos estudos. Estudos, concentração. Depois é preciso muita lata. Lata? Lata para conseguir dizer as evidências sem rir. Ah, sim. Porque a pessoa que vem saber as evidências, vem à espera que a gente diga as evidências, como somos videntes. E não nos podemos rir. Agora imagino que eu dar evidências, por exemplo, olhar para a bola de cristal e dizer e a crise vai acabar daqui a um ano. Ou dizer, por exemplo, o escudo nunca mais vai descer. Ou dizer, daqui a um ano vamos entrar para ser. Não pode ser, é muito difícil nestas coisas. Desculpe. Não, tem importância, mas realmente só você agora me faria rir. Eu sou ótimo. Kalinka, para ser um bom vidente, o que é preciso mais? Bem, é preciso que o cliente do vidente, ou, portanto o clividente, tenha má memória. Porque se o cliente tem boa memória, está tudo perdido. Sim. Imagina o senhor, ponha-se agora na posição. Que vem ter comigo para uma evidência. Eu sento nas cadeiras de evidência, como tenho letra aí por baixo, evidência. A pessoa senta, pousa o cu na evidência. E eu depois tenho de dar evidências e digo, o senhor vai morrer daqui a um mês. Se o homem morre, está tudo bem. A família fica muito contente, eu recebo 3% da agência funerástica, tudo bem. Agora se o homem não morre, quem é que vai convencer aquele homenzinho, depois de ter gasto o seu dinheirinho na evidência, que está vivo? É tudo desbaralhado. E depois ele fica zangado, porque não morreu no dia que estava à espera. E nós não podemos brincar com a vida das pessoas. Com certeza. Não? Pois quer dizer, neste caso, que se ele se esquecer, tanto melhor. Quer isto e... Nunca esquecem. Nunca esquecem. Só esquecem quando estão mortos. Mas quando estão mortos, não interessa nada que esquecem. Kalinka, eu posso fazer-lhe uma pergunta, talvez um pouco indiscreta? Faça. Pois, Kalinka, você ganha muito dinheiro. Bem... a gente ganha dinheiro, é verdade, mas temos muitos encargos. Sim. Gastamos muito dinheiro. Por exemplo, só em bolas de cristal vai metade do vencimento. Porque a gente tem de mudar de bolas de cristal, porque a bola de cristal
encarde com a evidência. Ah, sim. Portanto, a energia da evidência encarde o cristal. E a gente... Eu estou aqui a dizer ao senhor esta coisa. Há dois dias comprei uma bola. Sim. Que me custou os olhos da cara. Tenho até agora uma consulta marcada com o oftalmologista para me arrancar os olhos. Que horror. Vai-me arrancar um. Porque é pagamento por prestações. Portanto, pago um olho de entrada, seis meses depois arranco o olho e tenho um juro que é um dedo. Ah. Não sei bem se vou dar o dedo, a orelha ou isso depois não, mais. Hoje não trouxe. O quê? O olho? Não, a bola. Pula. Não ficou a carregar. Porque aquilo é pilhas. É pilhas ou acumulador. Pilhas é mais barato, eu comprei mais caro que o acumulador, fica 24 horas ligado à tomada. Então, durante esse período, como é que faz as suas previsões, Calinca? Com qualquer bola que apareça. Vejo uma bola, tumba, uma previsão. A diferença é que não tem luz. É muito mais bonito a gente fazer a evidência e ter uma bola com luz, porque dá muito mais ambiente. Com certeza. Hein? Calinca, então, poderá agora aqui fazer algumas previsões para 84? Posso fazer, mas não posso fazer de graça, porque a gente tem a nossa vida. Se quiser, eu cedo-lhe algumas previsões, mas dinheirinho. Sim, e como é que estão? Isto não se assuste que isto está em conta. Ora, eu tenho aqui, temos várias evidências. Olha o microfone. Temos várias evidências, como por exemplo, temos esta aqui, que é boa, que são evidências. Isto custa 450 escudos o quilo. Sim. Evidências com 50% de margem de erro. Uhum. Tem-se vendido bem. Temos estas aqui também com 30% de margem de erro, que é 700 escudos o quilo. 700. E temos esta, que é as evidências douradas, que são as melhores, que são a 1000 escudos o quilo, mas que só tem 10% de margem de erro. É praticamente o preço da carne. É, aldrabice é precisamente a mesma, isso mesmo. Bom, então dê-me assim uns 500 escudos dessas de 10%, mas agora 10%. Veja lá, bem aviado. Isto é um bocado caro, não lhe posso dar muito, que a vida está... cara, mas como é para si, o senhor tem sido uma pessoa fixe. Muito obrigado. Vou-lhe dar um bom bocadinho aqui. A gente tem vendido mais destas. Sim. Porque é mais em conta. E a crise. As pessoas já não compram evidências como antigamente. Que lá havia alturas que era bicha para comprar evidências. Tem aqui este bocadinho. Isto é bem servido, hein? Porque 500 escudos é muito menos que estas evidências. Muito obrigado. Não. Muito obrigado. E está convencido que vai resultar? Bem, isto vai... Isto está bom, isto é uma maravilha. Olha para esta maravilha. Sim. Esta é que são as autênticas. Há uns agora de fábrica que não têm esta textura. Claro. Isso vai resultar. E se não resultar, eu corto as barbas. O Calinca, desculpe, mas por acaso, essas barbas que traz soam um bocado a falso. Você repara em tudo. Você usa a televisão. Mas não, eu vou lhe explicar. Muito obrigado. O pelo sim. É meu. É pelo que eu tirei da minha pessoa. Ah, sim. E depois é todo cozido nesta... Nesta parte aqui embaixo. Ah, sim. Está a ver? Sim, tem sim, a vantagem, sim. Quando eu digo que tira as barbas, tiro. E depois ponho outra vez tentar rapar a barba. Pois, o meu truque é esse. Muito obrigado, Calinca. O resto é-me agradecer a sua presença aqui, em página 3, e esperar que, na realidade, as suas previsões para 84 sejam um facto concreto. Sim, senhor. Posso dar só um recado? Ah, faz favor. Adelaide, não te esqueças da abelha, querida. Fecha a abelha por causa do gás. Pois, senhores telespectadores... E há dinheiro para Maria Domingas, por causa das bananas. Muito boa noite, senhores telespectadores. Até o próximo Página 3. É um meio maravilhoso isto, está previsão. Olá, queridinhos. É mais um ano que acaba, é mais outro que começa. Mas vocês ainda não sabem o que isso é. Ainda tem poucos anos. Pois temos poucos anos, só temos 4 anos. 1, 2, 3, 4 anos pequeninos. Eu queria saber o que é que mais impressionou os meninos no ano que passou. A senhora Dona Palmira. Muito obrigada, meu querido. Não percebeu. A senhora Dona Palmira, importa-se repetir a pergunta, senhora Dona Palmira. Qual foi a coisa que mais o marcou este ano? Foi os marcadores. Os marcadores. Os marcadores é o que mais me marcou este ano. A mim brancou-me aos alemães. Os alemães? Mas o que é que os alemães têm a ver com a história? É com os marcadores que eu marco os alemães. Marco os alemães? Que é o que o meu pai compra no mercado negro para a gente não morrer de fome quando o escudo não vale nada. Mas isso é um crime. O quê? O mercado negro.
Mas o meu pai diz que em Portugal a gente toda fazemos. A gente toda faz. O que é, dona Pâmina? Mercado negro. Ah, fazem. Pois, por isso é que vocês sobrevivem com a porcaria dos ordenados que vocês ganham. Eu nunca vi dizer tanto disparado num só dia. Eu levanto-me cedinho, dona Pâmina. Tenho muito tempo para dizer disparados. Tenho muito tempo para dizer disparados. Eu levanto-me cedinho. Não é levanto-me. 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 Ai, essa língua está uma miséria, Nelito. É pequenina, dona Pâmina, não posso fazer no milagre. Se eu depois, quando crescer, já é melhor. Depois, quando a minha língua crescer, bem como o resto, eu. De mim? Já não vai crescer, dona Pâmina. Tenha cuidado, é se a apanhou no mercado negro, depois vai parar à prisão e depois já não cresce mais com aquela comida que eles dão. Eu não sei o que é de fazer com esta criança. Está grávida, dona Pâmina. Não, a criança é você. Mãezinha, mãezinha. Sinélito, francamente. Não se pode ver livre do seu filho. Não se pode ver livre enquanto a lei do aborto não for aprovada. Vamos acabar com esta conversa. Afinal, o que é que marcou mais este ano? O que mais marcou foram aqueles que durante o ano salvaram a vida das pessoas sem nada em troca. Ora, muito bem. E quem foram? Os alfinetes. Os alfinetes. A que propósito? Os alfinetes salvaram a vida de todos aqueles que não os engoliram, dona Pâmina. Bom, vamos ficar por aqui. Boa noite, amiguinhos. Boas entradas e até para a semana. Agora, a nova margarina Toxina. Com Toxina, você utiliza a margarina até ao fim. E depois, graças ao progresso e à imaginação da fábrica de plásticos que fornece a embalagem, basta obrigar a sua filhinha a meter o dedinho na tampa. E a embalagem acende, acende. E você poderá fazer com a caixa um lindo candeeiro de mesa de cabeceira. Boa noite. O fim de ano está praticamente a chegar e nós vamos hoje aqui, como tem vindo a ser hábito nestas informações, fazer o balanço do ano que passou. O acontecimento mais marcante do ano foi, sem dúvida, a viragem do Tolan. Manuel Freio. A polémica, no entanto, continua a crescer à volta do caso Tolan. À medida em que observadores políticos apresentam uma nova tese sobre o assunto. Com efeito, há quem pense que não foi o Tolan que virou, mas sim o país, que depois de contrair um novo empréstimo com o FMI, deixou de estar temporariamente de pernas para o ar. Mas o ano não se resumiu ao Tolan. Por isso, Informação 3 resolveu instituir os prémios super àqueles que mais se distinguiram no ano que passou. E começamos com o prémio Super Extinção, atribuído ao Sr. Meireles Ávila, que de tão supersticioso, ao ver-se fechado num elevador com 13 meninas do striptease, optou por tocar o botão do alarme. O prémio Super Galo, atribuído ao caçador de grande porte, Manuel Valada, que ficou famoso no mundo da caça pelo seu slogan "Atirai sempre entre os olhos do animal", e que foi comido em fevereiro por dois tigres zarolhos que caminhavam lado a lado. O prémio Super Otimismo, atribuído ao governo pelo seu slogan "Invista em Portugal". O prémio H2O. Atribuído ao primeiro-ministro Mário Soares e à sua promessa de acabar com a falta de água em definitivo. Nós vamos começar a poder abrir ligeiramente a torneira. Nós vamos começar a poder abrir ligeiramente a torneira. O prémio Super Oposição, atribuído a Carlos Calígula, o homem que mais desdisse durante o ano que passou. Informação 3 trouxe Carlos Calígula até aos nossos estúdios para uma pequena entrevista com Flávio Portugal. Carlos Calígula, primeiro prémio na arte de desdizer, connosco aqui esta noite para trocar algumas impressões. Carlos, boa noite. Eu não acho que esteja boa noite, mas enfim.
Pelo menos estava sol quando aqui chegaste. Ai, desculpa, não estava. Eu cheguei, não estava. Bom, isso é que estava. Desculpa. Ah, isso é que não estava. Pronto, não estava. Por acaso, estava um bocadinho. Um bocadinho? Um bocadinho não, estava bastante. Estava até bastante. Bastante? Bastante não, um bocadinho. Um bocadinho só? Não, estava bastante. Bom, o Carlos é realmente um mestre na arte de desdizer. Eu nunca desdigo ninguém, peço imensa desculpa. Eu nunca desdigo ninguém. Perdão, perdão, perdão. Se está aqui hoje é porque nos disse precisamente que a sua principal arte era desdizer. Eu nunca disse isso. Desculpe. Ah, isso é que disse. Ah, isso é que não disse. Desculpe. Desculpe, mas... Desculpe, mas não disse. Boa noite. Compreendo. Está a desdizer-me para mostrar exatamente aos nossos telespectadores como é. Quais espectadores? Os nossos. Eu não tenho espectadores. Os nossos, não. Eu não tenho espectadores. Tenho você, eu não tenho. Boa noite. Boa noite. Boa noite, vê. Está a desdizer-se. Ainda há pouco tinha dito que não estava. Boa noite. Desculpe, eu não disse nada disso. Foi você que disse. Ai, desculpe, eu não fui. Não, não, desculpe, está a desdizer-me. Não, não, desculpe, eu não estou a desdizer-me. Ah, isso é que desculpe, mas está-me a desdizer. Pronto, então eu estou a desdizer. Então se me está a desdizer, porque é que convidaste pessoas para o seu programa? Mas, é para as desdizer? Desculpe. Julga que eu não tenho a minha vida? Desculpe, Carlos, ouça-me, por favor. Não, não, eu não ouço nada, não ouço nada, vou-me embora. Então me convida as pessoas para desdizer. Adeus, uma boa Páscoa. Desculpe, uma boa Páscoa não. Estamos no Natal. E continua a desdizer, hein? É para isso eu não me convidava. Ai! Obrigado, Flávio. Obrigado também a ti, Calígula. Em nome de toda esta equipa que fez, produziu e realizou a Informação 3, uma boa Páscoa. Consegue este brilho todo no chão da sua cozinha? Quer que eu lhe diga? Diga. Não digo. Diga. Quer que lhe diga? Diga. Quer que lhe diga? Diga. Não digo. Diga. Quer que lhe diga? Diga. Não digo. Meninas, despacha! Projetores Lumex. Com projetores Lumex, o brilho no chão da sua cozinha acontece. Na cozinha, nos outros sítios, Lumex é um projetor. Olha, olha que piada. Pronto, eu ofereço-te uma cabeleira só para ti e tu dás-me essa, está bem? Está bem? Está bem. Pronto. Olha. Menina. Sim. Mas quero-me em condições, não? Vou mandar-me uma cabeleira de sal. Está bem. E pronto, vamos passar imediatamente em direto para ver como está a decorrer a passagem de ano do tal canal. Diretamente do Casquense Futebol Clube. Pois nós aqui a responder do pavilhão do tal canal, a emoção é muito grande nesta passagem do ano 83-84. As pessoas são muitas. A animação também, muita alegria, cerca de 2.000 pessoas aqui hoje no pavilhão do tal canal para mais um grande êxito. Este grande êxito está a ser no fundo esta festa. Muita gente, muita animação, muita animação. Vou tentar talvez entrevistar alguém. Oh, minha senhora, desculpa, pode-se chegar aqui. Mas está muita gente, ela nem consegue chegar aqui. Portanto, daqui a tudo, nós voltaremos aí aos estúdios para mais um contacto e mais informações sobre este espantoso Réveillon aqui no pavilhão do tal canal, Réveillon 83-84. Obrigado, atenção, estúdios. Eu não tenho a culpa que não tivesse vindo ninguém. A culpa não é minha. Eu não tenho a culpa que isto tivesse dado mal. Vocês limpam isto e depois vão para vossas casas. Eu não tenho... Está aqui, pá. Bom, mas ainda não é meia-noite, tem muito tempo aí para casa. Olha, olha, ai, ai, ai. É que nem bem nenhuma pessoa. Estamos nesta. Oi, pessoal. Então, tudo legal com vocês? De volta aos nossos estúdios, sabem quem, pazinhas? Já adivinharam? O grande Tozé! Ei, Tozé! Oi, pessoal. É com muito prazer que eu voltei. Voltei eu com uma nova formação. Eu, mais o Anísio.
Ai. Oi, Anísio. Encontrei o Anísio no meio da estrada, trouxe o Anísio, depois perdi-o. Depois encontrei-o e estamos agora aqui. Ó, Tózé, então conta-nos como é que correu a tua turnê pelo estrangeiro. Bem, a malta teve uma turnê com Speedy. Ah. Até eu bem speedado. Como é que se diz em português? Speedado. Hipertenso, padre. É isso, hiperteso. Tenso, Tózé, tenso. Não, bem teso, porque o empresário não pagou à malta. Era aquele da Malvina. Da Malvina do Pai Herói, também ficámos a arder. Pois é. Tózé, mas tu estavas a falar de hipertensão. Ah, pois, quer dizer, a malta bem também hipertensa. Mas fomos ao médico, que é o Dr. Paes da Rua Augusta, portanto, não é baixo como pelo Rua Augusta, depois corta-se à direita como se fosse para a Badori. E a malta, tipo lá, o Dr. Paes, lembras-te do Dr. Paes? E então o gajo é que nos receitou alho. Comer muito alho. Faz muito bem à hipertensão, padre. Não, a malta, a hipertensão fica na mesma. Mas o hálito da malta fica tão mau que as outras pessoas vão-se embora lá pela malta. Ah, pois, tá, Tózé, mas tu estavas a falar da turnê. Ah, é, pá, a turnê, pá. Olha, foi, a turnê, foi, lembra-te. A malta entrava na sala, era tudo de pé, a bater palmas nas ovações. Quando vocês tocavam, tocam. Não, quando a malta entrava na sala, estava outro conjunto a tocar. Pois quando a malta ia tocar, era um silêncio, uma coisa maravilhosa. Ah, está bem. Quer dizer, aplaudiam porque estavam todos concentrados em vocês. Não, as cadeiras é que era o silêncio, eram as cadeiras. Que a malta ia-se embora ao meio da segunda cantiga. Tózé, mas como é que tu explicas isso? Porque, pá, o conteúdo das cantigas da malta é tão intenso que as pessoas, a partir da primeira, têm de ir para casa descansar. Top. Porque a cabeça das pessoas, é pá, a cabeça... Pois, top. Ó, Tózé, mas durante os concertos, vocês não ficam tensos? Já, ficamos hipertensos e tomamos alho logo a seguir. O segredo é tomar alho. Tózé, não será por causa disso que a malta... Respira. Não, isto não é bem assim. Porque a malta é fixe. Além disso, a gente só toma alho a partir da 18ª canção. Pois, que é quando nos apagam as luzes e começam a atirar coisas para o palco. Que é os cinzeiros e é os mates e aquelas coisas cá depois. Tózé, isso não é grave, pá? Não, grave é a partir da canção número 64. Da sexta décima com a quarta canção. Que é quando os porteiros começam aos tiros à malta. Epá. Isso é muito desagradável, porque até nos atingiram... atingiram o biolo abaixo no crânio, pá. Epá. Foi muito desagradável. Aquilo foi... crânio porteiro. Ainda tenho aqui... Está bem, Tózé, obrigado. Mas os porteiros vão se lixar. Então, Tózé? Porque o biolo abaixo vai-lhes pôr agora um processo no tribunal. Pois, mas, Tózé, mas então se ele está morto, como é que vai processar? Pois é. Como é que faz isso? Onísio. Como é que... Pois, a malta vai telefonar à família, porque eles agora até precisam do dinheiro. Porque até para ele estar a pagar o jaziga, que ele ainda é caro, que é aglomerado. Tózé, deixa lá isso agora. Olha, o que é que vocês vão interpretar? Bem, a malta... vai interpretar um tema sobre Camões. Ai. Que é um tema que a malta fez para um filme, que é A Vida de Camões. Fiz, pá. O filme ficou bem, fixe. O filme começou bem, mas depois faltou a verba e a malta teve que mudar o título. Os primeiros 6 meses da Vida de Camões. Que apanhei a mãe do Camões até à prima do Camões. Que é a parte em que o Camões nasce. Então... já com o olho, portanto, que ele quando nasce, pá, querem que a gente cante? Podemos ouvir, Tózé. Onísio, vamos tocar o tema do Camões. Camões, poetas a olho. Camões, sabe do olho. Camões, vem cá abaixo.
quase perto da meia-noite. Olha, altura... não te esqueças de mim, está bem? Não, claro que não. E vamos agora assistir ao penúltimo episódio da telenovela bem portuguesa, O Diário de Mário Lu. Ana! Perdoe, minha irmã, mas o egoísmo me dominou. Mas não mais abandonarei. Viveremos juntos para sempre. Mandarei vir a nossa mãe do Quebec. Seremos felizes para todo o sempre. Está aí alguém? Que bonito, mano, que bonito. Até já me tinha esquecido da bomba. A bomba? A bomba. A bomba. Não me abandone. Mano, não me abandone. Chamou, minha amiga, chamou. Ah, Mário Lu, ao menos você é uma menina bonita, sensata. É verdade. Ah, oh, você não me abandonará. Claro, claro, minha amiga, se acalme, vá lá. O seu irmão voltou, a minha amiga está entrevadinha. Como é que pode querer para a sua noite de Natal? Ah, obrigado, Mário Lu, obrigado. E mandaremos vir nossa mãe do Quebec e abriremos uma escola. De línguas, sim, para o Fitarol, no Poço do Borratanga. Olha, de línguas não percebo nada, mas também lhe digo que a notícia vai cair no Poço do Borratanga como uma bomba. Ai, é verdade, a bomba. A bomba! A bomba! Ah! Oh, Mário Lu! Mário Lu! Não me deixe aqui! Mário Lu! Mário Lu! Está aí alguém? É o médico! Fabrício! Você não se cansa de fazer o mal! Mesmo na noite de Natal! Papá, mas como... Condessa da França, muito prazer. Muito prazer também. Minha filha Cilinha. Prazer. Então, o que é que tem a nossa doente? Bom, ela estava bem, mas de repente o Sr. John Smith... É o garçom de francês da mãezinha. Ah. E então o Sr. John Smith descobriu que a Dona Maria do Céu, a doente, sim, era sua irmã. Minha irmã? Não. Doente, portanto, era irmã do Sr. John Smith. Ah. O garçom de francês da mãezinha. Ah, sim, sim, sim. De sim. modo que a coitadinha com a emoção ficou neste estado. Sim, interessante. Estado interessante? Não! Ah. Este riso. Ah. A bomba! Está ali! Ai, uma bomba! Ai, uma bomba! Ai, uma bomba! Me diga, onde é que é o quarto de Mário Lu? Não lhe digo, nunca lhe direi nada. Vai me dizer que eu preciso daquele diário. Fabrício, você é aqui? Você não tinha pedido um médico? Pois, é um fato. Pois o médico aqui está. Eu sei de tudo. Onde é que é o quarto de Mário Lu? Não lhe diga! Não lhe diga! Onde é que é o quarto de Mário Lu? Ou me diz imediatamente ou eu faço despoletar a bomba! Não, não! Não, isso não! Isso a não. bomba! Eu digo-lhe tudo! Desta vez é de vez.
recuperei a minha fórmula secreta. Cuidado, Inácio. Ela está entrevadinha, mas ouve bem. Falemos baixo. Então, já te decidiste ou ainda não? Mas já passaram 24 horas. É como o tempo passa. Fala ao Candense. Casas-te comigo ou não? Não pressiones, Inácio. Ah, deixa de tretas. Ou se ou sopas. Ou já. Está aí alguém? Não. De certeza? Absoluta. Olá, como está, dona Condense? Olá, Inácio. Estou tão cansada. Olá, minha amiga, está boa. Trouxe isto para o seu pescoço. Então, está menos entrevadinha. Então, o médico disse que isto passa com massagens. Ainda bem. Olá, não deixe froscos, ouviste? Só mais 24 horas, meu queridinho. Oh, então está bem. Dona Condense disse alguma coisa? Não, marido. Deu uma limpeza nesta sala. Pois sim, filha. Como? Que lindo despertador. E para a dona Condensa, e traz um bilhete do rei do Nepal. Está aí alguém? Não, filha. De certeza? De certeza. Ai, está cada vez mais entravada. Que horror. Aquele médico fez lembrar alguém. Sabe, Silinha, um médico faz sempre lembrar outro médico. Não, mas este é diferente. Não sei. É aquele riso, aquela voz. Faz lembrar alguém, não sei quem. Ah, também isso agora é o que importa. Está escrevendo a sua mãe? Exatamente, Silinha. Eu e a mana já combinámos tudo. Mamãe virá viver connosco e vamos abrir uma escola de línguas no Poço do Burrateiro. Ah, ela me contou. Silinha! Mas que intimidades são estas aqui com o Lourinho? Tu sabes perfeitamente que eu... Veja lá como é que fala, hein? Veja lá como é que fala. Oh, não, que desesperado. Sabes perfeitamente que eu só amo você. Mas também você não há meio de... Oh, então, hortelão, então não há meio de... Vá, popas, tu põe-te a francos. Olha que eu faço-te risco ao lado. Acalmem-se, acalmem-se. Nós estamos todos com os ânimos muito exaltados. E amanhã a gente conversa. Amanhã? Sim. Amanhã porquê? Mais 24 horas porquê? Porque me estás sempre pedindo mais 24 horas. Também as pedem a ele. Já te compreendi-te. Tu estás-me a provocar. Ai, treme! Minhas amigas, que desgraça a minha. Agora que tenho um mano e uma mamãe, é que fico neste estado. Ah, lá se acalme. Gracieta lhe dará uma massagem. É só acabar a mim. Ai, não. Isso é que não. Que a mim ninguém me paga para massajar essa sujeita. Oh, Gracieta. Deixe lá, minha amiga. Eu já esperava isso dessa mulher. Ela não passa de uma boba. Boba? Boba. Vá lá, se acalme. No fundo somos todas amigas, minhas amigas. E é apenas a excitação da noite passada que nos faz estar assim. E além disso é Natal. Não podemos esquecer. Tem razão, minha amiga. Temos que atirar com a adversidade para trás das costas. Coitadinha da Dona Maria do Céu. Ai, me perdoe. E ao fim e ao cabo até vamos viver todas juntas nesta casa. O quê? Não sabia? Olha, Graciete me contou tudo sobre o seu patrão Fabrícios, aquele monstro, coitadinho. O que ela deve ter sofrido. Que havia de dizer que quando Marilu comprou este livro a Graciete para escrever o seu diário, que estava ao mesmo tempo a comprar o sítio onde eu tinha escondida a fórmula do meu raio frissônico X-Micron 15, com o qual dominarei o mundo. Um diário. O diário de Marilu. Que engraçado. Por acaso, um diário muito bem recheado. Ninguém diria. Marilu com aquela cara, não? Mas vamos ao que interessa. A minha fórmula. Meine Formel. Agora sim. Posso ser o senhor do mundo, do universo, de todas as galácticas. E posso também acabar com aquela gente. Thank you.
tem lêndias. Piolhos e lêndias. Lêndias e piolhos. Piolhos e lêndias. Mas já lhe disse que sim. Então não tenha. Agora há pentes mimoso. Com pentes mimoso, veja-se livre dos piolhos e das lêndias. E mais, junte 3 boiões de piolhos e lêndias e mande-os para Mimoso Incorporated, Rua da Rosa, 32, quinto esquerdo. E ser-lhe-á enviado um pente mimoso completamente grátis. Com Mimoso, deixa o seu cabelo em repouso. And now, with the enduring experience of a very large crew of big professionals live from Studio One, the Tony Zelbo's Super All-Star Show! Criador de toda a música rock. Sou grande criador de toda a música Gentlemen, é com grande prazer que estamos mais uma vez aqui, nós e o nosso cenário desmontável, para fazer mais show internacional. Ladies and gentlemen, the moment to remember the cenário is the... E hoje vamos ter uns convidados muito especiais, são 4 mais conhecidos como os reis do oceano, os príncipes do Atlântico, os heróis do mar. Como bem, eles são 4, como eu tinha dito, e mais um que está à frente dos 4 que eu tinha dito, que é o porta-voz hoje neste programa de fim de ano. Eu vou só traduzir porque está a ser transmitido pela Eurovisão. Ladies and gentlemen, the with the incomplete great and the for a course in the como é que tem corrido a vida? Sim. Bem? Sim? Sim. As desgraças têm acontecido, sim ou não? Não. Não podiam dizer não neste concurso, perderam. Podiam ter ganho uma pasta dentífrica. Agora vou te castigar. Geralmente nos fins de ano castigas e dás os respectivos prémios. Falando um bocadinho a sério, os Heróis do Mar têm sido das expressões mais profissionalmente bem acabadas do estilo de música funk. I love música funk, my tradition of long good edit. Música, mas eu sei que
Algures, uma revista internacional, vos fez uma referência muito agradável. Como é que isso foi? A revista Face, inglesa, falou, deu-nos, congratulou-nos como sendo a melhor banda, o melhor grupo conjunto da Europa continental. Claro, eles não ouviram os teus discos. Ah, não, portanto, não só estão na presença. Na presença do melhor conjunto da Europa, como do melhor showman do mundo, e vão estar na presença do maravilhoso último tema dos Heróis de Mar, que se chama Paixão, ladies and gentlemen. Heróis de Mar! Heróis de Mar! Sensacional! Que melhor!
Que melhor homenagem podemos nos dar aos heróis do mar se não dizer sensacional. Sensacional! Muito bem, e agora vamos ligar nesta grande alegria de passagem de fim de ano. Vamos fazer uma ligação direta aos estúdios do Porto. Palmas para os estúdios do Porto, onde está o nosso amigo Esteves. Atenção, Esteves. Esteves não está a ouvir. Esteves, já estamos aí, a linha já está contigo. Atenção. Parece que está um bocado com... Atenção, Esteves, vamos... Não está a dar... Vamos chamar Esteves, vai! Esteves! Aqui a cambada, acorda! Ah, pronto, já estamos a ouvi-lo. Já está a dar! Aqui também estamos bem, estamos sensacional, não estamos sensacional. Está bem, então olha, que acabe tudo em bem, que a gente também não. Adeus, que mal. Ok, vamos continuar com grande alegria, já vamos voltar aí cima ao Porto com uma pequenina homenagem na forma de uma das cantigas de grande êxito dos nossos queridos heróis do Oceano Atlântico, que se chama Love. There's nothing like love, ladies and gentlemen. Amor, maestro. Caminha em flor, cheio de sol, perfumado com o nosso amor. Quando a tua mão e a minha trocam doçuras num calor eterno de ternuras. Amor, não me mataste o desejo, oh, oh.
tanto desejo. Toma, amor, com teu primeiro beijo. Quando a tua mão e a minha trocam delícias em um calor eterno de carícias. Este caminho em flor, cheio de sol, perfumado com o nosso amor. Amor, não me matas tu desejo, com amor do teu primeiro. Talking now.